para ressalvar desde já uma data de coisas, poderíamos começar por dizer que José Cid tem uma vastíssima biografia. Muito havia para dizer. Por agora, o tema que apresentamos aqui foi o primeiro a notabilizar os malfadados Quarteto 1111 no Festival RTP da Canção de 1968, mas consagrou, de certeza absoluta, José Cid como um líder nato e músico excepcional. Vamos ouvir Balada para Dona Inês, um original dos Quarteto 1111, interpretado pelos próprios em 1968, aqui no bairro Luso. Escutem! Ser a mais bela, seu nome ficou na história como símbolo do amor. Não mais tiveram perdão aqueles que a mataram. A sua morte